E aí, galera, tudo bem? Hoje a gente vai jogar Friday Night Funkin' pra PowerPoint. Foi o Brother Corporation que fez, tá? Então vamos lá, ó, começar. Clique em mim. Aí tem um desenho bem ali. Tá. Agora dá pra. Olha que legal. Tá. Vou aqui no Story Mode. Ó, velho, parece muito o Friday Night Funkin' real mesmo. Sem ser de PowerPoint. Tá extremo. Não dá pra colocar no fácil. Esse jogo contém alguns flashes. Se você é sensível, não jogue. Não, não sou sensível. Tá. Dicas. Caso as setas buguem, sai em. Reentra do. Ah, não consegui. Bip, bop, bop, bip, bap, bap, babi, be, bob, skid, bod. Nossa. Sim, ótimo para o nosso piquenique. Blá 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 blá. Aí apareceu lá um homem lá que nos. Um menino. Hey Bob, olha o que eu encontrei, nerds. Meu Deus do céu. Mas é um robô? Só sei que. É, pode ser. É, você tem razão, Bob. Eles têm uma cara de ser um garoto rapper que se apaixonou por uma garota. Mas o pai dela não gosta do namoro dos dois. E para o garoto provar que ele é digno de coração da garota, ele tem que fazer rap contra o pai dela. E pai, nossa, cara. Muita coisa, não. Vou passar aqui. Tá. Aí falou pra fazer uma batalha. Regras do modo. Não se usa o teclado. Você tem aqui apenas clicar na seta que aparecer na tela. Se você errar uma seta. Morte instantânea. Tá. What the? Tá, foi. Agora. Meu Deus do céu, que é isso? Meu Deus, não. Calma. O quê? Caraca, olha o tanto. Que isso, velho? Que isso? Não, vou clicar aqui. Meu Deus, olha o tanto, cara. Vai. Clica. Clica em tudo. Tá, agora. Eu perdi? Flip Anin. Ah, tá, ele morreu. Ah, não, as cores deles inverteram. Deles não, dele, nossa. Tô ruim aqui, hein? Gente, que isso? Que isso? Aqui. Tá. Aqui. Ok. Nossa, cara, esse jogo é muito bem feito. Que isso? Caraca, velho. Que tá acontecendo? Tá, né? A Nain morreu! Aqui. Não! Droga! Tá. Aqui e aqui. Ok. Nossa, vai estar muito bem feito. Aqui. Tá. Gente do céu, que isso? Aqui. Tá indo. Aqui. Tá, agora vem aquela animação doida. Que isso, gente? Essa música não para, não para. Tá, aqui. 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 Ok.
Aí ele vai fazer a dança lá. Bip. Ah, mas que experiência adorável. Momentos como esse nunca acontecem. Mas tem certas coisas que eu não gosto. E algumas dessas coisas estiveram presentes no meio da batalha de rap. Entre todas as coisas, a que eu não aceito é a derrota. Derrota não é algo que irá acontecer. Que nem o Matt já disse uma vez, boyfriend conseguiu voltar no tempo. Então, se não podemos derrotá-lo, vamos fazer ele desistir. Tá, e agora? Tá, ele virou o quê? Um lobisomem? Ele virou um monstro? Caraca, velho. Tá. Meu Deus, olha o tanto de seta! Caraca! Gente, o que tá acontecendo? Que isso? Que isso? Que não. Ah! Véi, tá muito difícil. Como é que passa isso daqui, ó? Ó, já vou logo clicar aqui, ó. Ficar clicando bem aqui com o meu mouse. Meu Deus, cara, que isso? Chegar em a hora impossível. Tá, agora eu vou clicar aqui. Cliquei. Não! Ah, não, velho, não dá pra passar. Gente, que isso? Meu Deus, velho. Ao tanto, não! Eu não consigo. Meu Deus do céu. Clica. Ah, não dá pra passar. Cara, voltei aqui. Ah não, eu já voltei morrendo. Ah não, velho, eu tô morrendo toda hora. Não dá pra passar disso. Já vai aparecer um monte. Clica. Não dá pra passar. Galera, voltei aqui. Caraca, velho. Que isso? Meu Deus do céu. Que isso? Travou aqui meu corpo. Não, mas pera aí. Tá, o que aconteceu? Para que, cara? Escuta, esse não sou eu. Tem alguém ou algo me controlando. Eu juro que eu sou o cara radical. Me ajuda. Tá, podemos ser até amigos. Bip. Tá. Skid do babs, gubisabare, abipudabidu, piriri, bulalalala, bipacatu, piriri, babidu, piriri. Ai, ai. Uma vez eu cheguei no meu amigo Jorge e falei: e ele respondeu: aí eu disse: ah é? Então, ele disse: e eu disse: ó, só vou falar uma vez. Entendi nada.